A empresa Volga oferece vaga para cozinheira. Interessados em enviar currículo para currículos@volga.com.br. O Cine oferece 389 vagas de emprego para eletricista de rede, representante comercial autônomo e vendedor de serviços. Para pessoas com deficiência, o Cine oferece vagas para auxiliar de limpeza, auxiliar administrativo e ajudante de motorista. Interessados comparecer nos locais de atendimento do Cine em Goiânia e região metropolitana instaladas nas unidades do VaptVupt. O Grupo Farol oferece vagas para assistente jurídico, vendedor interno, vendedor de acessórios para veículos e auxiliar de cozinha. Interessados deverão enviar currículo para dp@vogal.com.br ou entrar em contato pelo número 62-3241-1072. A Carpal Tratores oferece vagas para consultor de vendas, vendedor externo e auxiliar de mecânico. Interessados deverão encaminhar currículo para rh@carpal.com.br. Mais informações, acesse o nosso site tvsd.com.br.